Agora sim, vamos direto para nossa capital, Campo Grande, falar com ele, Gerson Vassouf, que já está... Ô, Gerson, tem festa junina por aí hoje? Porque aqui no Grupo RCN é dia de arraiar, viu? Bom dia, como é que você está? Bom dia, Mari. Bom dia para você e para todos aí em Três Lagoas. É por isso mesmo que eu estou de xadrez. Tem uma festa junina já marcada para essa sexta-feira aqui na CBN. Eu fiquei sabendo também que vai ter uma por aí em Três Lagoas. E hoje sextou com festa no grupo, né, Mari? Sextou com festa aqui no Grupo RCN e também aí na CBN Campo Grande. Quais são os destaques para esta sexta-feira, último final de semana aí de julho? Muito bem, para esse último final de semana de julho a gente tem um destaque sobre o primeiro dia de agosto, tá? Um evento que vai ter lá em São Paulo. O estado aí, o nosso estado, Mato Grosso do Sul, que tem apresentado nos últimos 3 anos o maior crescimento individual do PIB no Brasil, vai promover lá em São Paulo uma verdadeira vitrine para ampliar a sua exposição e também a atratividade de novos negócios. Numa iniciativa encabeçada pelo governo de Mato Grosso do Sul, em parceria com a FIEMES, a Federação das Indústrias do Estado de Mato Grosso do Sul, e então vai promover o chamado MS Day, que vai reunir aí empresários e CEOs de diferentes segmentos lá na sede da CNI, a Confederação Nacional da Indústria, que fica lá em São Paulo, na cidade de São Paulo, também no estado de São Paulo. Ao longo do dia 1º de agosto, então, na próxima terça-feira, os empresários de diferentes setores da economia vão ter um pouquinho a oportunidade de conhecer de perto os indicadores, os programas e projetos aqui de Mato Grosso do Sul e obter aí mais informações para decidir se quer apoiar o estado ou não, se é viável investir aqui em Mato Grosso do Sul ou não. Então vai ser uma grande rodada de negociações acontecendo lá em São Paulo na terça-feira. Essa vitrine aí especial dessas potencialidades do estado terá uma ambientação também toda especial lá na CNI. Vai ter um andar dedicado exclusivamente só para o nosso governo do estado lá, que então vai montar áreas temáticas para expor todas as diferencialidades e potencialidades aqui do estado de Mato Grosso do Sul. Algumas delas, vai ter lá uma vitrine sobre a política de atração de investimentos, já que Mato Grosso do Sul possui uma das mais modernas e seguras políticas de incentivos do país. Vai ter também uma vitrine sobre MS Carbono Neutro, incentivando aí a estratégia de tornar Mato Grosso do Sul um estado com carbono neutro até 2030. Vai ter também uma vitrine, lógico, sobre a rota bioceânica, falando sobre as potencialidades dessa rota para o estado. A importância de investir nesse momento aqui em Mato Grosso do Sul é muito grande, e também sobre qualificação de mão de obra e entre outros assuntos. Vale também destacar, Mari, que ainda em 2023, os investimentos de capital privado em Mato Grosso do Sul devem chegar a 58 bilhões de reais, com criação de aproximadamente 25 mil empregos diretos, o que coloca, então, Mato Grosso do Sul na dianteira em volume de recursos investidos pelo setor privado em todo o país. E a novidade também, para fechar, Maria, é que nós vamos estar lá, tá? Nós vamos ter informações direto de São Paulo. Eu estou embarcando para São Paulo na terça-feira de manhã, então uma cobertura aí especial da CBN também para vocês aí de Três Lagoas sobre todo esse evento e sobre toda essa rodada de negociações que vai estar acontecendo lá em São Paulo.